Lá está aí a puta da Fisga, Fislikov. É uma Kalashnikov. Mas isso é um torneio que é offline, é? Ó, Costiga, que puta torneio é esse que estás a fazer? Offline? O que é que ganha se ganhares? E que ganhas dinheiro, que ganhas GP? Apostei. Ah, tá. Puta que pariu. Depois de velho andas a ficar maluco. Não é My Club, é dos outros. É normal, né? Posso repetir? Ganhas pontos, há mesmo. Eu ajudei o Postiga. Eu já tinha feito as minhas missões todas e andei a ajudar o Postiga. Ó Postiga, eu estava aqui a explicar a eles, aí ao meu, como é que era a facilidade quando eu ia ao teu mundo. Como é que era, Postiga? E o Postiga tinha estar escondido, que era para não se aleijar. Que é para vocês verem a dificuldade que era para mim, é por isso que eu não dá pica. Deves ter algumas. Opa! Warning. Agent on your team is down. Requires assistance.
Me digo, son muy música la parte final. Y mostré, vaya a parte. No sé qué es. No. Vais a parte. Vais a parte só e você ver o Watch Broadcast, mais nada. Alert, intercepting transmission. Coyote 1, this is Hornet, copy. Hornet, this is Coyote 1, we copy. My mainframe alarm was tripped, I'm on my way in. No need, sir. The Russian's locked up in some kind of safe room, but he can't hold out much longer. We have JTF on site, but it's nothing we can't handle. It's not JTF. I'm on my way. Horn it out. Dá, clicas no quadrado, o que é? Multiple articles of international law. Isso é fazer o loading agora a princípio. Caralho, vem aí, bada pessoal. Morro logo. Não morram, seus caralho. Vamos morrer todos. Chega a tomar no lado. Gotta reload.
Não é que matura, é mongoloides mesmo. Pronto, toma baixo. Matura-te porque eles não estão a vê-la. Tenho que pôr esta merda. Vamos lá, carrega a arma, pá. Estás bem a ver a dificuldade, ou mais? Morre logo. Aqui eu estou a jogar mais com cenas para ajuda, para ajudar o pessoal, percebes? A proteger, assim, cenas assim. Olha aqui quantos tiros é que eu tenho de dar neste gajo para matar. Ele vai mandar outra sentry, olha. Okay. Já esqueci a beira. Foge! Abre! Quem é que morreu? Morreram quase todos já. Tenho isto que reparar a minha vida toda logo. Está concentrado outra vez. Ele agora desliga os fones. É tipo Marco. É. Desliga os fones e o caralho para estar concentrado. O que é que queres? Pronto, já não tenho hipótese, já vou morrer. Contra os gajos de caçadeira. Boa sorte. O que vale é que a gente vá a checkpoint aqui. A parte é fodidíssima. Vais ganhar. Já viste bem o meu equipamento? Espera aí, vou-te mostrar. Tudo amarelo? Não, é aqui também dá. Aqui. Nestas missões que eu estou a fazer. Eu tenho uma véspera. Matura. Arriba, Boninho.
Esta puta meteu a cena para dar vida. Matou-me, estás a ver? A diferença. Ele a mim mata-me, mas eu a ele não mato, estás a ver? Cuidado, vais morrer, pá. Sai daí, sai daí! Eu avisei-te. Estava tão fedido. Não, é fedido. Vai ser agora, olha. Filha da puta daquele médico é que me está a foder. Warning. Agent on your team is down. Requires assistance. E aquela máquina ontem, André? Que eu conduzi ontem. Opa, é melhor como o Astra, acredita? Não, escaçadeira não! Como é que eu não morri? Onde é que morro? Quando... Ih, já morreu tudo outra vez, pá. Dann kommen wir. Ich glaube, 2 Wochen oder so. Ja, dann kommen wir da. Ja, wenn wir geht haben. Os updates. Ei, pá. Foda-se, meu. Pô, caralho, pá. Traz boa da merda nova, meu. Armas, gear. Roupa. Eu Este jogo requer muitas horas, pá. É um jogo que requer muitas, muitas horas.
Então e esta que eu estou a jogar? Não, eu fiz isto tudo sozinho, pá. Agora estas missões aqui és obrigado a jogar com o pessoal. Maior parte, é. Maior parte, é. Mas, mano. O Tiga também está quase no 30. Onde ele ia me alterar a ajudá-la a fazer as missões. Ganhamos os dois. Yeah. Três minutos, 5 minutos. Yeah. Aí é fantástico, o próximo FIFA vai ser feito com o Frostbite Engine. Fantástico. Ui! Com o Frostbite Engine. Os gajos que fazem o Battlefield. Opa, não sei porque eu não vou estar aí a apanhar a seca. Vai-te foder. Eu fiz isso sozinho. Não, vou estar aí a fazer isso até lá. É que eu não estou a ganhar nada, não sei se percebeste. Isso é secante. Já o postinho foi a mesma coisa. Fui lá ajudar. Opa, ajudo nas missões mais fodidas. Eu sei que aí duas ou três são bué da fodidíssimas. Posso ir ajudar. Agora as outras são fáceis. Vai-te lá foder. Está aí tu e o Ruben, a dois é um instante. Dá umas vitaminas para ver se eu ganho apetite. E aí largam estas bombas, se eu diria isso, não. Ganha a vida, seus mongoloides. Diz. Por aqui. Yeah. Este jogo é fixe para vocês que tenham que dar-lhes a oportunidade. Postiga só não joga porque não tem.
Ah, agora conseguimos, ô mãe. Ah, não. A gente aprendeu, então. Eles vieram aqueles gajos de caçadeira, tombaram logo, os meninos. Ainda está aqui um grandulhão, cuidado, ô mal. Ondas a cão, a cães. Caraca, conseguimos passar. Vamos para a parte final agora, para o boss. Nós falamos em Innsbruck depois do seu trabalho. Eu conheço você e você conhece meu trabalho. Dr. Kanda, mais duas horas ali naquela parte. Vitaly, está tudo bem. Estamos aqui para te ajudar. Você pode abrir a porta? Ok. Ok. Vitaly, o que está acontecendo? Foi uma charge de breaching. Fui apanhado por aí. Accessing security system. Alert. Intercepting transmission. This is Hornet Boss. I got Chernenko and I pulled his notes off the server before the JTF accessed them. We're ready to extract. Good. How about our friends? Opa, puta da loucura. Permission to engage? Granted. Let's see what the second wave is made of. Para esta loucura. Estou a subir os carros, joga aí. Vai morrer. Não morra, seu caralho. Só falta esse. Boa, bem jogado. Finais de setembro. Este sniper é certo, onde um tiro estás morto. O jogo assim tornava-se muito fácil, não?
Estamos a chegar mesmo à parte final, a embaixada. Defeat Ornette, estás a ver? Olha ali a vida dele. Tiramos um quadradinho agora dele. Está quieto, lambão. Como é que é, Pillage? Então, estive lá. Tenho estado a jogar Overwatch, ó, bruto. Tenho. Mas também jogar sozinho não dá pica, é por isso que não tenho jogado muito. Se aí contra equipas fodidas, esquece. Ah, eu também jogo com um grupo de estranhos. Eu jogo aí com um grupo. Opa, eu tenho jogado só e apanho equipas. Mas agora até para cá sem andar a jogar isto. E hoje a jogar outra vez isto aqui, da Division, depois me terem umas merdas bacanas. Mas já conseguiram, talvez, era merda. Ah, tem um médico, caralho! Paneleiro de gasol, não percebe nada disso. O Luís também tem isso. Não, acho que não. Olha, desmaiou o meu boneco do nada. Tem 3 seguro de vida ali, velho. Vai mandar granadas. Está quase com o caralho, mãe. Olha ali, o menino já não tem escudo. Já foi. Cagou-me. Olha, 3 cenas amarelas, estás a ver? Julga que o que é que ele roubou? Que transforma-se em sentry. Yeah. É mais naquela defesa. Quando estou a atacar, jogo com o Reaper. Também já estou a dar boa de nada. Thank you.
Alert. Shade technology detected. Syncing with shade technology. Database accessed. Establishing uplink. I'm getting the files off that agent's shade tech. This will take days to analyze, but there's something here. Something scary. It's a good thing I've got this. Not that good. We had Chernenko taken out from under our noses. I've got his notes. I don't need them. At least not yet. Oh, there's so much good data in here. Alert, an agent has left your team. Arrivo. Agent is leaving the team. Pensavo che niente sbasato, vela. Già che bello, finalmente. Yeah.
The best right here. Thank you.
What are you looking for? Everything's for sale. Tudo para venda, mas só vendo merda. Hello, love. Finish? Sophia, she's sleeping. Estava a ver se estava, encontrava aqui um moio, mas eu não encontro. Deve estar a levar no filho da puta do cesto. Calma aí que o postiga está concentrado, André. Não fales aí, André. Foda-se. Oh caralho, meu, ele está concentrado. Acho que ele se ganhar, vai lá o preto com o piso pelo joelho, pô-lo a mamar. Ele está concentradíssimo. É. Já, tá. De vez em quando eu disse, pessoal, estava ali concentrado. É, não é assim.
Então, o que é que queres? Andar a ficar apanhado depois de velho. Então, e o campeão apareceu? Disseste a ele, tipo, foda-se, que a puta de amigo, nem responde às mensagens, nem o caralho. City Council Accessibility Office, what can I do for you? Yeah, this is Staff Sergeant Max Cooper. I need translators to help man the depots. Armenian, West African dialects, you'll know better than me, anything rare for New York. Most of the times we get families and someone translates for the rest, but shit, it's just crazy down here. I'll make some calls and get back to you. Thanks, ma'am. Much appreciated. Something else. Come on, man. Não sei onde é que é esta merda, pá. Tem que ser ali para dentro, cara. Okay, Agent, you're looking for any bills our pal Amherst used to spread his original virus strain. We know he used Abel's as one of his primary launching pads, so with any luck, there should be plenty of contaminated greenbacks lying around in there. As well as civilians. The store is one of the bigger refugee camps we've been monitoring. Not to make a whole thing out of it, but if you don't find some unmutated virus I can use as a comp, we may as well give up any hope of creating a vaccine. So, you know, no pressure. You got it.
Até logo, André. Vais trabalhar? Quando o perigo estiver aí desconcentrado, a coisa viva. Elevated levels of carbon dioxide detected. Murado. Uh-oh. Sounds like there's a fire in the building. I'll start feeding Isaac the structural blueprints in case you need them. Calculating route to emergency fire suppression system controls. And my wife said tanzanite. Is that something you carry? Oh my god, tell me you don't love this watch. I dare you. I'm so sorry. My credit card is on the fritz. Not a problem. This is yours and 920 in change. Happy holidays. Emergency fire suppression system activated. System obstructed on upper floors. Manual override required. Great. You keep going. I'll keep digging through these schematics and tell Isaac where the overrides are. Remember, Agent, you need to collect any bills you can find with the original virus strain. Check everything. Cash registers, charity donation stations, tip jars in the cafe. Any place you can think of that might involve cash. Echo available for playback nearby. And my wife said tanzanite. Is that something you carry? Oh my god, tell me you don't love this watch. I dare you. I'm so sorry. My credit card is on the fritz. Not a problem. This is yours and 920 in change. Happy holidays. Object test negative for viral contamination.
A new agent is joining your team. Warning. Picked a bunch of department stores to spread his little Black Friday surprise, and everyone knows Abel's. It might even be Amherst. Does not patrol beyond this point. Exercise caution. This is the shit you need. Transmissions jammed. Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted. É três é dia 10, acho eu. Frostbite, eles não brincam, os gajos da Battlefield.